Não fudeu minha palhata. Ri porque não é contigo, né? Tá com os calçadinhos fechados. Ainda mais eu que caminho sobre as águas. Boa noite, pessoal. Boa noite também, eu também estou. Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite. Vai, errei coisa. Alguém assopre a menina ali, por gentileza. Boa noite, pessoal. Eu sou gaúcho macho de chão farroupilho, nascido e criado em Santana do Livramento, fronteira do Brasil. É assim, solo pampeano. E é um prazer. É um prazer estar aqui em Passo Fundo, essa terra maravilhosa. É Vitor Matheus Teixeira, famoso, saudoso Teixeirinha, aquele cara de ferro que fica tocando a noite inteira na praça lá. E que ele não deixa ninguém dormir, né? Que cara, Vitor velho, né? É um prazer estar aqui solo, gaúcho. Isso aqui é tábua. É, mas enfim, é um prazer estar aqui. Eu vim, na verdade, aqui contar uma experiência que tive há poucos tempos, porque eu moro lá no... Isso aí eu fiquei de novo. Eu moro lá no interior, mas a gente é estudado. Eu falo várias línguas, speak várias línguas. Eu speak de línguas. Eu sou cara. E lá no interior, eu vi, resolvi passar o carnaval, Marquês de Sapucaí, Cristo Redentor, Rio de Janeiro, salve, salve, solo carioca. Resolvi sim passar o carnaval lá. Peguei minhas coisas, é porque eu tenho posses, ninguém sabe, mas assim, vocês não sabem, eu lá sou muito famoso, muito, eu sou que nem assim, um encomendador da novela, assim. Mas eu tenho vacas, vacas leiteiras, vacas e tudo que é tipo de vaca, eu tenho. E aí eu resolvi passar, assim, o carnaval lá. Peguei minhas bagagens, fiz tudo, comprei minha passagem, só que a minha passagem é uma coisa de louco. Que não tem voo direto Santana do Livramento do Rio de Janeiro. Tem Santana do Livramento e aí tem uma escala na Amazônia. Ele passa para a Amazônia, pega para o mundo e depois pega lá, pega um outro avião. Só que daí, lá pelas tantas, eu cheguei lá, peguei minha bagagem, passei detector de metal, passei detector de metal, e aí fiz o chiquinho, né? Aquele chiquinho. É, sim, tem que fazer. E fiz o chiquinho, peguei o avião, embarquei, subi. Só que, e aí, aquele avião é uma coisa, o Márcio falou, é uma coisa de louco, avião não é assim, mas assim, eu gaúcho firme, né? Tranquilo, né? Sempre. Tranquilo. Pegou aquele avião, que subiu, bom, beleza, todo mundo está tranquilo. Sim, todo mundo estava. E aí, todo mundo lá em cima, e de repente, o piloto me fala o seguinte: senhores passageiros, apertem o cinto, pois passaremos por uma zona de turbulência. Eu ali, firme, tranquilo. E o avião começou. E a mulherada, escandalosa. A mulherada começou. Ai, eu firme. E eu começou a chacoalhar mais. Chacoalha, o pessoal levantando. E a mulherada gritando. Eu firme, que eu moço. De repente, eu sempre, né? Eu firme na porta do avião, né? Qualquer coisa tá na porta. Eu não. Eu na porta, né? Qualquer coisa, ou prende só, ou prende, eu prende só, eu abro. E aí eu olhei para fora, tinha turbina com uma fumacelha. E uma fumacelha, de repente, deu uma explosão, lavadedas e lavadedas de fogo, fire na asa. E aí o pessoal apavorado, máscaras de oxigênio por todos os lados. E eu firme! Ali, que é um pouco firme! E aí aquele avião e o piloto, senhores passageiros, se prepare, estamos em Mayday, Mayday, eu me Mayday, e o pessoal se Mayday, ele quer, ele quer, e uma asa do avião se foi, e descemos daqui, e o piloto apertinho os cintos, vamos cair, pouso forçado na mata, e o pessoal desesperado, eu firme. E aí aquela coisa, de repente eu vi um belo, e caiu, e arrancou uma asa, arrancou uma coisa, arrancou tudo, e fica, e de repente parou. Parou o avião do nada, uma coisa inesperada, todo mundo bem, tranquilo, eu firme, nem suei na testa. Eu, pra mim, beleza, tava tranquilo, acostumado a assar, né? Eu sou forte.
Aí, chegamos lá, todo mundo, ah, palmas para o piloto, ele é sensacional, e todo mundo é sensacional, e daí nós tranquilos lá. De repente, né, deu um dia, nós esperando o resgate. Deu 2 dias. Deu 3 dias, o pessoal louco de fome comeu todo o serviço de bordo, né? Comeram o serviço de bordo, se alimentaram das alimentações que tínhamos não, de estoque. E de repente a mulherada, sabe como que é a mulherada, né? Essa mulher. Começaram, que estamos com fome. Alguém tem alguma coisa para nós. Ninguém vai fazer nada. Estamos famintas. De repente, uma senhora, uma vizinha muito da mal educada, ela levantou e disse, mas não tem um homem aqui dentro desse avião para buscar alimento para nós. Eu me levantei na hora e disse, escuta aqui, vizinha, a senhora não me conhece? Eu sou aqui gaúcho firme. Eu buscarei alimento para todos vocês. Peguei meu canivetinho aquele meu canivetinho, eu não sei porque que o nome daquele canivete é suíço, porque eu só vim no Paraguai para vender. Né? Aquele canivete tem várias coisas, parece um leque para lá, um leque para cá, né? Tem até palito de dente. E eu peguei meu canivetinho, abri na situação faca, peguei e disse... Ah, meu canivete lá e disse, abre uma porta, antes do entardecer voltarei com um alimento para todos vocês, me esperem. Abrindo uma porta, a mata fechada, peguei meu canivete e saí degladiando na mata. Cobras, lagartos, insetos de todos os tamanhos, e eu saí degladiando a mata. Botei na situação que você encerrava os galhos. E saí encerrando os galhos e indo a fundo. E fui, de repente eu abri assim, no meio da caça. Eu abri um descampado grande. Para quem não sabe, que é um descampado, é um campo, tá? É um campo no meio do mato, um descampado grande, uns 2 quilômetros, assim, um descampado. Só que quando eu avistei do outro lado, other side do campo, tinha um leão. Mas pense no leão. Pense no leão grande, mais grande, maior, dobro do que vocês pensaram, o leão. Um leão assim que faz academia, supino. Um leão tanque de guerra, assim, um leão assim. Aquele leão, pelo jeito, tinha saído para fazer a mesma coisa que eu. Porque ele se abaixou, deu aquela inclinada, mostrou as presinhas e lutimaiais. Ele me olhou. Eu, para não afrontar o bicho, baixei a situação faca. Guardei no bolso e virei em pé de larguei na fincada. E o leão também fez a mesma. E eu larguei o leão atrás de mim, e eu correndo. E o leão, e eu indo pelo aquele túnel que tinha aberto, aquele túnel, eu a 500 metros do leão, e o leão a 500 metros de mim, e eu correndo mais que tudo, e eu indo, eu a 100 metros do leão, e o leão a 100 metros de mim, e uma correria sangria desatada, eu disse, é hoje que eu vou, mas eu firme, e eu correndo, e o leão atrás, eu a 10 metros do leão, e o leão a 10 metros de mim, eu a 5 do leão, o leão a 5 de mim, eu a 1 do avião, e o leão a 1 de mim, quando agora... O pessoal dizia, vem, gaúcho, vem, se salva, salve-se sua vida, gaúcho. E eu venho, bem, eu andei correndo. Quando eu fui dar o último passo para a salvação, aquele punho para a salvação, o leão teve a mesma ideia. O leão deu mais uma agachada, eu fui saltar e o leão foi saltar. Só que, para o meu azar, tinha uma raiz elevada de uma árvore, de um arbusto, né?
Quando eu fui soltar, enrosquei meu pé, que eu... Eu caí por baixo da grama, eu montuei tudo. Virei rápido para não dar as costas para o inimigo. Virei e fiquei olhando para cima. E o leão passando por cima. E o leão com os braços abertos para o abraço mortal, assim. Eu me levantei, aquele leão aqui assim, dentro do avião. Eu me levantei mais que depressa, peguei a porta do avião, bati e disse: vão ganhando esse que eu vou buscar outro. Pura beleza. Verdade? Uma coisa muito estranha que só sobreviveu eu e mais um, o leão. O leão até ficou famoso, ele fez esses últimos filmes do Nárnia, né? Ele fez esse filme, o leão era grande, o leão passou aqui, eu falei. Mas aí, né, eu disse, mas eu, será que eu não vou passar as minhas férias? Ai, mas eu preciso passar mais férias, né? Em Copacabana, né? Se precisava, sol, vadeia, praia, mulherada, que assim. Aí eu resolvi, disse, eu não vou desistir, vou de cavalo. Peguei, encilhei o pingo velho, eu cheguei toda a montaria em cima, a mola de galupa, e me larguei a trote pela 101 até o Rio de Janeiro. Que viagem, gente. Eu cheguei lá que eu estava colado no cavalo. Eu tirei a perna e fiquei assim. Caminhava assim. Parecia o cadeirudo. Quem me assistia não era o cadeirudo. Eu era aqui. Não conseguia me mexer. Deu uma água pro senhor. Ele disse, tá passando mal. Vejam. Aí eu estava lá. Aí eu fiquei, disse, meu Deus, o que eu vou fazer? Eu cheguei no Rio de Janeiro. Aí eu fiquei hospedado num hotelzinho. Não sei se vocês ouviram falar. Copacabana Palace. Estou falando que eu sou encomendador de cavalo, rapaz. Fiquei hospedado Copacabana Palace, assim, a praia. Coisa linda. Morro do Vidigal. Aquela coisa toda. Aí eu era o cara. Estacionei meu pingo no estacionamento. Peguei o ticket, fui pro quarto, suíte presidencial. Peguei, tirei toda a minha roupa, bombacha, bota, guaiaca, essas coisas todas, porque eu sempre ando assim. Botei uma sunguinha da Bad Boy, porque tem um olho atrás, né? Sempre ficar cuidando da retaguarda, né? É preocupante. Desci do outro hotel, né? Cheguei lá e estendi o meu... Porque gaúcho não usa canga, meu querido. Estendi meu palo no chão, passei um protetor, né? Porque sempre com essa roupa assim, as minhas canelas são brancas, parece um leite, uma fluorescente, um papel, uma coisa branca que chega a reluzir. Aí, passei um protetor no corpício, todo ensaboado ali, estendi minhas coisas, me deitei nas canelas, vendo o movimento, chupando uma água de coco. E é uma loucura, senhor. Rio de Janeiro, em relação a Santana do Livramento, onde aquelas mulheres todas vestidas de prenda parece que estão de burcas, maldita. Tu vê um tanto assim da canela, tu já acha coisa de outro mundo. E lá no Rio de Janeiro, a coisa é diferente. Gente, é uma cidade evoluída, uma cidade pra frente. Cheguei lá e fiquei analisando, povo. Uma louco. Mas, senhores, de repente, passa pela minha frente uma morena. Mas uma morena, querido. Que eu quase avancei de dente nela, mas me contive. Me segurei mais um pouco, respirei fundo. Ai, joguei uma pelada com os gordinhos na praia, fiz umas outras coisas, eu brinquei com coisas, vôleis e coisas dadas que temos esportes para fazer em beach.
Aí, fiquei mais um pouco, me deitei novamente no meu palo, fiquei observando. De repente, nossa, pela minha frente, uma ruivinha, mas uma ruivinha que eu fiz a cara igual o leão fez pra mim, eu fiz pra ela. Mas não sei porque ela saiu correndo também. Me segurei mais um pouco, não fui atrás da moça. Aí fiquei por ali, tomei mais um tempo, fui no banheiro, que tu tem que pagar um absurdo para ir lá. Fiquei mais um pouco, olhando aquele movimento, coisa e tal, aquela coisa. Eu disse, bom, o pior já passou, né? Já estava escurecendo. Quando, meu querido, passa pela minha frente uma loirinha com fio cheiroso, mas uma loirinha que eu não aguentei. Levei a mão. Mulher casada, faixa preta em cada T. Me deu um coice nos ovos, mas um coice nos ovos que um sumiu do corpo. E o outro tá aqui, ó. Não consigo fazer descer. Mas quando eu fui descer, eu perdi minha autógrafa, gatinha. Você pode me alcançar minha autógrafa, gatinha? Obrigado, doutor. Não poder mandar 100, né? Eu abro 100 dedos, não é fácil, eu ia gripar, né? Eu não gosto muito de tomar remédio. Boa noite de novo, gente. Eu voltei, o Márcio pediu para eu vir assim, enrolar vocês mais um tempo. Eu vim. Então, eu quero contar uma coisa para vocês, uma história que aconteceu com meu irmão. Na verdade, eu tive 18 irmãos, né? Irmãos. Porque lá, assim, no interior, a gente não tem muita tecnologia, né? Meu pai e a mãe não tinham televisão, temos 18 irmãos. Aí, então, um irmão meu tem um... Que nem eu, assim, ele tem um problema na voz, né? Só que ele é fanho. Sim, ele é fã. Coitado do meu irmão, ele é fã. E aí ele tem um problema, e aí só que ele é vendedor. Ele é vendedor de artigos esportivos, caça, camping, pesca e todos os derivados. Ele tem essas coisas, ele é vendedor. E ele, assim, muito dedicado, o melhor vendedor da loja. Não vou citar nome de lojas aqui, né? Marketing, não vou fazer. E o meu irmão é muito bom vendedor. Estava na loja dele vendendo normalmente, só que chegou um gerente novo na loja, primeiro dia de serviço, né? O gerente disse, eu tenho que chegar impactando. Vou demitir alguém. Pegou o quadro de funcionários e começou a analisar os perfis, né? Perfis e mais perfis. E de repente chegou com meu irmão. O cara vendedor foi, mas não pode. Vão demitir esse cara. Não demita o cara, ele é o nosso melhor vendedor. Não, eu vou demitir esse homem. Não demita, ele é muito especial. Ele é o rei das vendas. Ele é muito vendas. Cara, não, eu sou o novo gerente. Quem manda aqui sou eu. Eu disse que eu vou demitir esse fanho imundícia. E vou demitir. Aí vai ser agora. Chegou, só que o meu irmão estava atendendo um cliente no balcão. O gerente chegou e separou, que disse, agora eu vou analisar esse maldito atendendo esse cliente. Depois eu vou ali e vou demitir na frente de todo mundo. Para mostrar o meu poder, né? E aí ficou analisando. E o cliente estava dizendo, tá bom, então levarei um anzol, levarei um anzol. E o meu irmão foi... Vai levar um anzol? Como é que vai levar um anzol? Como é que vai pescar com um anzol? Tem que levar uma linha, uma chumada, tem que levar uma moinha, tem que
Cara, então me dá a linha, a chumbada e a boia aí, que eu vou pescar com isso aí. Tá? Sim, tudo bem. Vai pescar com a linha, a chumbada e a boia. Vai pescar com a marranha onde? Vai marrar no dedo? Vai marrar no pé? Vai pescar com o pé? Vai comer marrão? Vai quebrar um carro na hora? Não, tem que ter uma varinha, uma varinha. Tá, então me vem uma varinha aí também, então. Preciso de uma varinha. E aí eu tenho... Preciso de uma varinha. Vai ser uma farinha, você vai pescar aqui. Mas o peixe me dá lá no fundo. Mas não vai pescar com farinha aqui, vai pescar com farinha. O pessoal pescando grande, pescando tubarão, tá pescando na marinha. Não vai pescar na marinha, vai pescar um peixe grande. Tá bom, o que tu quer que eu faça para pescar peixe grande? Tem que levar alguma coisa, tem que levar um molinetezinho, uma carretilhazinha, uma coisinha. Fica pescando lá no fundo, vamos lá melhor. Muito bem, né? Tá bom, então aí me vê, ó. Me vê aí uma carretilha aí, então. Tá. Tudo bem, mas aí vai pescar um peixe, vai mostrar onde? Vai pegar um peixe, vai mostrar um saco, vai pegar um peixe, vai deixar fora, vai pegar o meu peixe. Não é assim, não é assim, mas vamos comer alguma coisinha. Tem que comer uma coisinha, tem que botar um saco de gelo, tem que botar no balde, certo? Tem que ter um colherzinho, um lebedão, tu bota o peixe consagra. Tá, então me vê um cooler também para botar o peixe dentro. Sai, ó, você não vai pensar, e aí arrebentou o anzol. Aí arrebentou o anzol, pensou um peixe na goia enfiado na boca, não tinha como, ele não tinha, não era, não tem como. Arrebentou o anzol, ficou sem medo, tem que levar uma caixinha, uma leitinha de ferramenta, leva uma leitinha de ferramenta, aquela coisa inventou, dá leitinha, um peso, mais linha, mais anzol, mas... Tá, me vê uma caixa de ferramenta também. Ah, mas agora, vai ficar aqui num bom caminhão, sentado na beira do rio? O pessoal que está no meio do rio, andando de barco, está sentado ali no lado. O pessoal tem que levar um barquinho. Tu vai lá no meio do rio, pesca longe, vem o pedreiro local. Tem que levar um barquinho. Quanto que é um barquinho, então, hein, meu querido? Quatro mil. Leva um barquinho, não fica que nem um bocó, leva um barco. Tá, me dê um barco. Aí, agora vai fazer o quê? Vai remar com o barquinho? O pessoal andando mal de motor. E tu ali com a mão, vai chegar lá no meio do nosso dia e tá cansado. E leva outra coisa, tem que levar o motor, leva o motorzinho, bota o motor de pão, dois HPzinho, leva o motorzinho, não fica pagando de bom. Os pessoal estão dando na cara de tu remando, que nem um louco. Não tem como. Quanto que é o motorzinho? Ah, mais 2.000 aí. Mas. Tá, me vê esse motor aí também, pro barco, tudo mais. Aí, mano, vamos ver. Como é que vai levar o barco? Tem que levar uma carretinha, vai levar o barco nas costas, vai botar o barco na cabeça, vai arrastando o barco. Vai dobrar o barco, vai botando o porta-mala, vai ter que levar o barco. Como é que eu tenho que botar uma carretinha? Bota a carretinha no alto, no rebocadorzinho. Eu vendo o rebocadorzinho com carretinha, tudo, não vai. Como é que ela vai carregar o barco? Vai pedir pro teu amigo levar o barco. Não tem como? Não tem. Ninguém leva. Tá, quanto que é a carretinha? Mais 4 mil com o reboquezinho. Tudo certo. Tem que levar, né? O cara disse, tá bom, então, como é que me faz? Passa assim, um descontado isso, 12 vezes no cartão. Aqui tá tudo certo. O cara meu que é gasolina. Mas então, mas leva aí, leva. O cara, tá, tudo bem, passe aí no cartão que eu pago em 12 vezes, vou levar todos os produtos. Levou tudo, levou vara, caixa de ferramenta, cooler, que levou tudo que tinha que levar. O cara saiu da loja, o gerente chegou. Nossa Senhora! Você é o vendedor mais maravilhoso desse mundo! Você é o rei das vendas! King das vendas! Maravilha das vendas! Eu vim aqui para te demitir hoje. Eu vim aqui com todo o intuito de te demitir. Mas aí o cara entrou para comprar um anzol. Um anzol e tu vendeu tudo isso pro cara. Você é maravilhoso. Um anzol? O cara entrou para comprar um anzol? Como assim? Eu vi o cara entrando para comprar um anzol. Não entrou para comprar um anzol. O cara achou que tinha uma farmácia. Mas como assim? O cara achou que tinha... Sim, eu acho que era uma farmácia, veio comprar um absorvente, um módulo para a mulher dele. O quê? Cara, eu falei, eu vou ir para aí.
E, amigo, já perdi o final de semana. Faz alguma coisa, vai pescar.